Fala, meus amigos, eu sou Flávio Guitabás, do canal Que Se Faz Que Não Paga, né? Já no nosso canal aí já tem um vídeo colocando película em janela, então fica aí uma dica muito legal para você que quer evitar claridade, privacidade, muito legal. Esteticamente também fica bonito. Então eu vou ensinar vocês aqui também fazer no box, que fica muito legal. A gente vai usar um branco fosco, né? Então não tem dificuldade, tá? Vou te falar o que você vai ter que ter, ó. Um spray desse aqui, tá bom? Você vai encher de água. Se for desse tamanho, pode colocar 5 gotinhas de detergente, tá? E você vai ter que ter isso, uma esponja para estar fazendo a limpeza do vidro, muito importante. Se o vidro tiver resíduo, que você está vendo que está ruim de sair, ó, você pega a laminazinha e faz assim, raspando, que sai, show de bola. Quem tiver em casa um rodinho, né, de pia, pode ser menor que esse, né? A minha desse tamanho que eu tenho. E o ideal é você ter uma espátula de plástico que vende, né, em matéria de construção, é R$ 2 casa de tinta. É parecido com isso aqui. Como eu não tenho, eu adaptei aqui a borrachinha, ó, para você fazer, tá? Para estar tá fazendo, tá bom? Um estilete para estar tá fazendo o corte e um metro. Para que é o metro? Se você for fazer tudo, não precisa de metro, né? Mas como a gente vai fazer, então assim, vai fazer meia, né? Vai fazer só uma faixa no meio, então a gente vai botar o metro para tentar tá nivelando. Porém, se você errar, não esquenta, porque depois que você cola, tem facilidade para você cortar, né? E você pode fazer de novo, tá? Então vamos lá, vamos começar, ó. Você vai vir aqui, ó, na parte que você vai colocar. Esponjinha, parte verde, ó. Esfrega bem. De repente você tá com box aí, né, que tem, já tem bastante tempo de uso, você vai ter dificuldade para colar. Então esfrega bem, tá? Se você, vamos fazer de conta que tem algum resíduo, né? Você vai ver aqui, ó, uma coisa que não sai, ó, com a lama da espátula, ó, raspando tudo, ó. Ó, aqui tinha até um mesmo, ó. Raspou tudo. Acabou de fazer isso aí. Dá mais uma jogadinha de água, ó, espátula. Vem aqui, ó. Show de bola. Limpinho, o que que você faz agora? O que que eu faço, né? Talvez algumas pessoas aí que são profissionais do ramo aí, né, tem uma dica melhor, tá? Eu faço assim, eu vou vir aqui, vou fazer uma medida aqui de 30 centímetros. Ó, 30. 30. Só para você ter uma linha para você estar colocando aí, tá? Se você quiser colocar mais para cima, depois você faz o corte, pode ser também, tá bom? Fez a linhazinha. Você vai ver que agora, ó, molha de novo. Aí você pega a sua película, a parte que tem o plástico, tá, gente? Não coloca a parte do papel, porque senão vai ficar esfarelando. Então você vai vir aqui, ó. Se você tiver em casa alguém para te ajudar, gente, vai ser muito mais prático, tá? Minha esposa hoje está me ajudando a filmar, mas geralmente ela que mete a mão aqui comigo. Então você vai encostar lá, ó. Encosta lá, encosta aqui. Me dá a mão, por favor, a estilete. Ó, estilete. Isso é só para você ter uma facilidade para cortar, tá, gente? Ó, encosta aqui no canto, né, para você não perder o fio, não perder a película. Encostou aqui, ó, paralelo ao vidro, tranquilo. Ó. Ok? Ó. Perfeito. Algumas pessoas que já trabalham com isso têm muita facilidade de estar colocando isso aqui, coloca até direto, eu não coloco, né? Então, o que que eu faço? Eu vou tirar aqui o papel, vou mostrar para vocês como que eu faço para estar movimentando. Então, se você tiver, né, facilidade, ou tiver alguém que possa te ensinar, você faz, tá? Ó, eu tiro essa parte. Ó, dou uma molhadinha.
vem aqui, ó, segura de novo, encosto lá, ó, na medida aqui, ó. Tá vendo? Ok? Aqui, ó. Dou mais uma olhadinha aqui. Por que que é mole, gente? Porque se encostar e você tiver que tirar, de repente você vai perder a cola, tá? Então eu olho. Aí, meus amigos, ó, o que que eu vou fazer aqui agora? Vou tirar o excesso. Aqui, ó, estilete, tá vendo? Passou aqui, ó, tranquilo. Perfeito, tá? Quando a água começar a evaporar, gente, vai ficar bem mais coladinho, tá? Fica tranquilo. Ó, aqui no canto, né, você tem que fazer um corte, por quê? Porque aqui, ó, passou a película, então ele não tá sentando lá. Mas aí você vem aqui, ó, é fácil também. Ó, colocou ali, ó. Outra essa flecha. Ah, não, tá filmando. Então aqui, ó. Botou. Ó. Tirou o excesso. Ok? Ó. Fiz todo o reparo. Borrachinha, tá? Vem aqui no canto, ó. Se tiver o estiletezinho que eu falei pra vocês, ó. Só pra finalizar o cantinho. Deixa secar, que é tipo assim, ó, aqui tem um, meu estilete não tá muito legal não, passou um pouquinho aqui, mas deixa secar bem, o que que vai acontecer? Que você vai vir e você vai fazer o acabamento, tá? O estilete já ele sequinho, não solta mais, ó, ficou perfeito, gente. Meus amigos, ó, vou fazer essa porta aqui com retalho, tá? Porque o que aconteceu? A gente comprou a metragem errada, tá? Mas não tem problema não. Então para não desperdiçar, a gente só vai fazer essa porta para vocês entenderem. Se vocês tiverem a intenção de fazer algum desenho, vocês podem colar o retalho aqui, né? E fazer o que o meu exponente vai fazer, tá? Aqui a gente vai comprar mais um metro aqui, né? Pra estar fazendo certinho, como esse pedaço aqui, tá? E aqui na porta a gente decidiu deixar uns desenhos. Então, sobrou retalho na sua casa, vamos jogar fora. O que você vai fazer? Vai vir aqui, ó. Vai medir aqui com o outro, ó. Tá certinho? Você que tem um olho melhor que o meu? Aqui, ó. Tá, então. Colocou aqui, ó. Quando você fizer o corte. Desce mais. Aí, aí. Colocou aqui, ó. Fez o corte.
O estilete, ó. Ok? Ó. Tá bom? Não, se tiver torto, tranquilo, porque tem que usar o nível, mas a gente vai fazer o quê? Que a gente pode cortar depois, então não tem problema. Então a gente vem por aqui, ó. Como são 25. Deixa eu ver aqui. 27,5. Ó, aqui tá com 26,5. Então aqui já tem que igualar mais um centímetro. Tá vendo? Ó. Ok? O corte fica tranquilo. Então você colou. Ah, o que você vai fazer? A gente vai fazer, né, uns quadrados aqui. Depois você vai ver o vídeo na internet. É só para vocês, né, aproveitar também os retalhos, tá bom? Se quiser fazer um desenho. Então vai de acordo com você. Eu posso fazer quininha, eu posso fazer algumas tiras assim, posso fazer quadrado, tá? No final do vídeo aí você vai ver como é que ficou. Valeu?